Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius, e hoje eu serei o seu anfitrião, galera, e hoje trazendo para vocês spoilers das novas skins que vão chegar no patch 9.3 bônus update. Olha só que loucura, a gente não tá nem no 9.3, que chega dia 22, e nós já temos spoilers da 9.3 bônus update. Foi postado lá no Reddit do Smite pelo usuário Daredust, que já posta diversos spoilers aí pra gente. E vale lembrar que essas skins aqui estão aproximadas, porque o dataminer ele entra no jogo, pega as informações e tenta montar esse quebra-cabeça sem os mesmos recursos que o próprio jogo, tá? Então, efeitos das skins e tudo mais não estão aplicados nessas imagens. Tá curioso? A gente vai dar uma olhada nessas skins agora, mas não esquece de deixar o like nesse vídeo, se inscrever e bora lá! Primeira skin bem legal é a Goose Chase do Jormungand. Ele obviamente é um pato gigante nessa skin, e essa skin deve ser do novo evento que tá rolando aí, então fica de olho porque essa skin não vai ser barata, mas tá bonitinha, tá legal. Jormungand merece skins legais, ele já tem uma do gato bizarro e agora ele vai ter a do pato muito doido. Próxima skin também do evento é a Siren Song da Cleodna. E aqui nós temos uma espécie de, sei lá, pegadinha, easter egg, zoação ou coisa do tipo, né? Porque é só uma coisa da minha cabeça mesmo. Mas vai sair um jogo do Hollow Knight, o Silk Song, e nós temos aqui a Siren Song. Talvez não tenha nada a ver uma coisa com a outra, mas de fato essa skin tá muito da hora. A Cleodna é um personagem extremamente quebrado no Smite e vai receber uma skin muito legal, aquática, gostei pra caramba. E você, gostou dessa skin? Agora nós teremos uma skin do baú, que também leva um trocadilho no seu nome, que é o Necromancer Apuch. Que é um corvo necromante, que loucura! A Putty, rimou também. Skin muito da hora que deve chegar aí no baúzinho do Necromancer, provavelmente. E pra fechar, se você não deixou o like nesse vídeo, já vai deixando o seu like. Vocês acompanharam os vídeos passados da história do Smite e as 5 dicas importantes que vão mudar o seu gameplay? Se não, vou deixar pra vocês aí no primeiro comentário fixado. Vale muito a pena dar uma olhada, tá? E o vídeo da história do Smite tá maravilhoso, então segue lá porque tá bacana pra caramba. Mas vamos falar aqui da nova skin do Ares, que vai chegar no baú, provavelmente o baú Pixel, né? Que é a skin Beat Battle Ares. Nós já temos a Freya, nós já temos o Thor, o Tsukuyomi. Quem mais tem skins Pixel? Lembra aí, gente, deixa aí nos comentários se mais algum personagem tem skin Pixel. O Ares vai ganhar dele e tá muito da hora também. E galera, em uma atitude bem legal da Hi-Rez, eles estão lançando uma nova skin para Athena no próximo patch 9.3, chamada de Paz para a Ucrânia, e eles vão pegar a renda dessa skin e vão doar para a Unicef para ajudar as crianças e famílias na Ucrânia, que estão precisando, obviamente, por essa guerra estúpida que está acontecendo ali. Atitude muito legal da Hi-Rez, atitude exemplar e, de fato, merece todo reconhecimento aí. Então, galerinha, essas são as 4 novas skins que devem chegar no patch 9.3 bônus update. Obviamente teremos mais skins nesse patch, porque a Hi-Rez não perde a oportunidade para trazer um caminhão de skins para você comprar, mas essas são as que vazaram aí para vocês. Eu vou eleger a minha favorita e eu quero que vocês elejam a sua favorita. E a minha favorita é a skin do Ares. Eu adoro a temática de Pixel, eu adoro essa temática porque ela tem um sistema de áudio muito inovador, muito da hora. As partículas, elas lembram, obviamente, Pixels, e é muito bacana. São todas coloridinhas e o personagem é todo engraçadinho. Deixa aí nos comentários qual dessas skins você gostou mais. Deixa o seu like também. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço, valeu e fui!